Bom dia, meninas e meninos aqui da padaria da Andreia. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo está tudo bem. Faz tempo que eu não faço um videozinho pra vocês, porque tá muito corrido. Eu não tô tendo tempo de estar fazendo. Agora no final do ano, postei poucos vídeos agora em dezembro. Agora janeiro, acho que vai ser o primeiro vídeo que eu tô postando. Então, tô em falta com vocês, mas foi porque tô correndo mesmo, tá? Então, assim, eu vou pedir desculpa pra vocês, mas se vocês gostam do meu conteúdo, né? Se inscreva, dá um joinha, comenta os comentários pra ajudar o canal, tá bom? Então, vamos lá. Comprinha eu fiz de bombonier ontem e fiz também nos atacadistas. Só que o atacadista eu não consegui gravar. Eu não consegui expor hoje aqui. Olha a hora que eu tô gravando. Hoje já é o dia 13. Agora tem um caminhão aqui na frente. Hoje é dia 13. Agora no período da tarde já, hein? E eu só vim pra cá, pra padaria, agora no período da tarde. E eu vou mostrar alguma coisa que eu fiz pra vocês na comprinha de mercearia. Eu só vou mostrar já no local. E de bombonier, tá bom? Ó, vou mostrar pra vocês. Olha, eu comprei um marshmallow. Comprei dois pacotes de marshmallow, ó. Que esse marshmallow aqui eu vendo fracionado, né? Eu vendo com 4 unidades cada. Eu vendo ele a R$1. Ruffles de cebola e salsa. Eu comprei meia dúzia dessa. E essa aqui, churrasco, né? Meia dúzia que eu vendo a R$4,99. Comprei os Cheetos. Meia dúzia de Cheetos, R$3,99. Doritos. Aqui também meia dúzia de Doritos, que eu não coloquei no local ainda, R$3,99. Comprei também bolinho frutas. Uma caixa do bolinho frutas. Uma caixa dessa aqui, que é de unicórnio, que as crianças gostam. Comprei, olha, o Torresone. Meninas, eu não sei se na região de vocês. Eu não tava achando o Torresone. Agora, consegui lá no atacadista. Mas ele aumentou R$2 essa caixa. Entendeu? Só a caixa, a mesma quantidade de tudo, aumentou R$2. Eu pagava 6 nessa caixa, R$6,50, agora tá R$8,50. Então, tá bem carinho. Comprei Mentos. Ah, tá. Bolinha e frutas eu vendo a 50 centavos. Esse aqui eu vendo a 25 centavos. E o Torresone, se eu não me engano, vai pra 60 centavos. Porque tava 50, mas ele tá aumentando cada dia que eu vou comprar. Quando acha, tá mais caro. O Mentos, eu vendo a caixinha a R$2. Comprei duas caixas de Lacta, que eu vendo a 13, da caixa de bombom. Comprei também, ó, barra de chocolates Lacta. Lacta tava com preço bom, eu vendo a R$6,99. Eu comprei meia dúzia de cada, ó. Só que só tinha esses dois sabores. Aqui, ó, M&M. Um fardinho de M&M, um fechadinho, que eu vendo a R$3,99. Amendoim japonês. E o amendoim sem pele, meia dúzia de cada, eu vendo a R$2,80. Bala de goma, também subiu, ela vai para R$2,50, ó. Esse pacotinho aqui com 80 gramas. Aqui, ó, chiclete tatuagem, eu vendo a 20 centavos. Né? Ou 3 por 50, tá? Esse daqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Vê se vai dar pra ver, tá vendo, ó? 20 centavos, tá vendo? E os mentos só tenho desse sabor, agora eu não tinha desse de fruta. Olha a minha parte de chocolate, ó. Bis eu tenho, mas eu não tenho barra de chocolate, ó. Só tô com essas três barras. Esse aqui, pirulito de coração. E esse azulzinho, ele é 30 centavos. Mas agora ele vai ser 3 por 50. E a unidade vai ser 35 centavos. Eu vendo ao House, que eu nem mostrei pra vocês. Eu vendo a R$2, tá?
Então eu não tinha o Torrezone, o Babalu, aqui o Trio, né? Aí vou ter que passar, repassar também, porque senão a gente não consegue, né? Quando estiver comprando, a gente não consegue passar para os nossos clientes. Ó, comprei meia dúzia de Negresco, que eu vendo a R$3,60. É, meia dúzia de Oro, que eu vendo a R$3,99. Essa aqui foi na parte de mercearia, tá? É que a mercearia eu vou mostrar pra vocês depois. Ó, esse aqui, ó, o pirulito aqui na minha região, eles já estão vendendo esse grande aqui a 75 centavos. E eu ainda vendo a 60, vou permanecer a 60 centavos, tá? Eu tenho dele aqui, ó, tá vendo, ó? Ó, 60 centavos, ó. Ó. Esse aqui é o azul, que sai bastante. Eu só comprei só um pardinho desse aqui. E bala também, porque eu tenho bala ainda. Fino, eu comprei meia dúzia, só que ontem eu já cheguei. Tava uma chuva ontem, a hora que eu cheguei. Cheguei umas 5h30 da tarde. Tava uma chuva, mas os clientes já estavam esperando o Fini e o Ruffles também. Então eu comprei meia dúzia de casa, olha quanto já ficou. Devia ter comprado mais, mas não comprei. Né? Agora, o que tá em falta, gente, é água. Tá vendo, ó? Essa água Bonafonte aqui eu comprei ontem. Comprei quatro frascos, ó. Tá vendo esses dois aqui? Aqueles dois ali em cima, tá vendo? E aquele também eu comprei. Fardo de água, esse aqui é de 6 litros. Deixa eu ver. É de 6 litros. Pera aí. 6 litros e 25, ó. Eu tô vendendo ele a R$13. Essa aqui de 5 litros... a R$9,50. Eu comprei quarto fardo, ó. Tem um ali, ó. Dois ali embaixo, ó. Tá vendo? Peraí, aqui, ó. Um, dois, três, quatro fardo. Que esse aqui eu abri e deixei um lá. Dois desse pequenininho de 500. E três desse daqui, ó. De 1,5 litros. Por que que eu comprei bastante? Porque não tá tendo água de 5 litros, tá? Ó, comprei sabonete, ó. Só da Johnson, ó. Só da Johnson, ó. Sabonete de vários cheirinhos. Só que ainda não coloquei no local. E eu deixei ele aqui. Mas depois eu vou colocar o preço. Olha como que tá a minha vitrine, ó. Faltando caixa de bombom. Aqui faltando os meus Cheetos, meus Doritos, tá vendo, ó? Agora, aquela geladeira ali, ó, ela tá bem abastecida. O que eu falar pra vocês, ó, que eu comprei, olha, esse requeijão aqui da Vigor. Eu comprei duas caixas fechadas desse da Vigor. Consegui com um preço bom. Eu tô vendendo ele, ó, ele é de 200 ml, ó, 200 gramas, quer dizer, 200 gramas. Ó o vencimento dele, ó. 20/2. Eu tô vendendo ele a R$3,99. Olha que promoção. Já vendi, ó. Só tem esses que estão aqui, ó. Tem 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 10. Eu acho que tem 10 aqui. É, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10. Entendeu? Consegui com preço bom ele. Ó, os Gatorades. Todos os sabores de Gatorades eu tenho. A suquita. Isso não foi compra de hoje, não. Foi compra já. Já tinha sido compra feita anteriormente. Olha minha geladeira. Tô precisando comprar refrigerante de lata. Olha aqui meus torcidas. Também tô com todos os sabores de torcidas. Torcidas. Que eu vendo a R$2,80. Olha aqui, ó. Esse aqui também foi compra que eu já tinha feito, que é o batata palha. Que aqui só sai dessa marca. Yoki. Né? Eu vendo a R$6,99. Não sei também se na região de vocês, eu já fui em dois atacadistas. O que tá faltando é o Missin. Missin Lime. De galinha. De galinha não tá tendo. Açúcar também, olha. Açúcar ainda tô vendendo a R$4,99. Mas eu acho que ela vai dar uma subida, porque... ontem eu fui no atacadista, mas eu não consegui chegar perto do açúcar. Porque tava muito cheio. Ai, eu queria sair rápido, eu já tava passando por outro lugar. Aqui é o leitinho.
tem caixa fechada dele também, preciso abastecer mais aqui. Tô vendendo a R$4,99 esses dois. A próxima caixa ali vai ser a R$5,50, tá? Comprei também, ó, o tapioca da terrinha. Não tinha de 500, só tinha de 1 quilo. Tá vendo? Essa aqui eu comprei ontem. Então, eu só comprei dois só, porque não tinha. E eu vou vender ela R$12,50. Tá? R$12,50, porque é de 1 quilo. Comprei farinha de trigo bastante também, ó. Tem acho que umas 5 farinhas de trigo, eu vendo a R$4,99. A parte aqui de higiene, pessoal, também tá bem cheinho, ó. Tá vendo? Eu não tenho sabonete, ó, só tinha esses dois, ó. Tá chegando mais. Tá vendo? E é isso, meninas. Foi a comprinha que eu fiz. Desculpa de não ter mandado o vídeo pra vocês, mas estamos na correria. Começou o ano 2022 e espero que seja todos com saúde, paz, né? E vamos guardar as nossas compras, comprinhas. Tá vendo, ó? Barulho de moto. Etiquetar, ó, tudo, que a etiqueteira já tá ali. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.